Fala aí galera do canal do Personal Maurício, começa mais um vídeo. Galera, hoje eu vou estar falando a respeito do Human Mass Hacker da Power Supplements. Será que é bom? Será que não é? Como utilizar? Pra que que serve cada coisa? Quer saber a respeito disso? Segue o vídeo aí. Quer ser meu aluno e ter treinamento, dieta, suplementação montado especificamente para você em qualquer lugar do Brasil? Clica no primeiro link da descrição e conheça um pouquinho mais a consultoria online. Galera, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se não é inscrito ainda e ativa a notificação para não perder novos vídeos, beleza? Bora pro vídeo. Vamos lá então, galera. Human Mass Hacker é um pré-hormonal da Power Supplements, uma empresa muito boa que eu já fiz vários vídeos de vários produtos aqui, como de Latex, Neflex, que são suplementos muito bons. É uma empresa realmente muito boa aí, tem matéria-prima muito boa, realmente vale a pena os produtos. E eu achei bem interessante esse pré-hormonal, porque ele tem coisas diferentes dos convencionais que você acha aí no mercado. Vamos dar uma analisada aqui na composição para ver o que cada coisa faz e se vale a pena. Uma coisa que tem aqui no Human Mass Hacker é que não tem, é difícil às vezes ter em algum pré-hormonal, e eu acho muito importante de ter, é o DAA, que é o ácido aspartico. Ele ajuda na secreção de hormônios e ajuda a aumentar a síntese de proteínas, que é o processo que faz você ganhar massa muscular, o que a proteína faz. Ele ajuda a melhor secreção desses hormônios de crescimento e ajuda você melhorar essa absorção e essa síntese muscular por meio das proteínas que você come. E ele também ajuda num neurotransmissor lá no seu cérebro que comanda a parte excitatória. Então, ou seja, ele ajuda também nessa parte sexual, aí virilidade, na questão mesmo de libido. É muito interessante DAA, você encontra ele separadamente também, então é muito interessante pela dosagem que tem aqui de 3 gramas, às vezes você encontra só o DAA separadamente, e pelo preço aqui do produto que eu já vou mostrar para vocês, vale bastante a pena, porque já tem o DAA aqui junto. Aí tem também a colina, que aumenta o oxigênio e também o nutriente, os nutrientes que você come para o músculo. Então tem uma maior distribuição desses nutrientes, o que vai aumentar a sua força e também vai aumentar aí a sua parte muscular, a massa muscular, e também essa questão de aumento de hormônios de crescimento, mas principalmente essa distribuição aí dos seus nutrientes aí nos seus músculos. Tem também a metionina, que além de ser anti-inflamatória, ela também ajuda na síntese muscular, nessa recuperação muscular por meio das proteínas. E é bem interessante que ela protege a saúde mesmo do seu fígado. Isso é bem interessante. Quando você utiliza um pré-hormonal ou várias outras coisas, você sobrecarrega um pouco seu fígado. Claro que um pré-hormonal ele não chega a esse ponto, mas se você utilizar por bastante tempo, pode acontecer isso. Mas principalmente pró-hormonais e o esteroide anabolizante. E a metionina, ela ajuda você proteger o seu fígado, e ele não é tão utilizado assim. Então você ajuda na saúde dele. Isso é muito importante, porque para quem não sabe, o fígado é o que mais utiliza para tudo aí, para filtrar tudo no seu corpo. E é muito interessante ele ter uma saúde, e a metionina ajuda exatamente nisso. E ajuda até a prevenir certas doenças que você pode ter aí no fígado. Então é muito interessante, é muito importante a metionina. Resumindo, galera, é um pré-hormonal muito bom, diferente dos tradicionais aí do mercado, porque se preocuparam até mesmo na saúde do fígado com a metionina aqui. O DAA, como eu falei, é muito importante na questão da secreção para aumentar hormônios de crescimento naturalmente. Então é um produto que vai aumentar sua força, vai aumentar sua energia, vai aumentar sua massa muscular, vai aumentar seus hormônios de crescimento, vai proteger a saúde dos seus órgãos aí, principalmente do seu fígado. Então realmente é um produto bem completo. E galera, tem um preço muito bom, R$53, vem 100 cápsulas, você toma 5 cápsulas, então em 5 cápsulas vai ter toda essa dosagem que eu mostrei aqui para vocês. Preferencialmente antes de dormir ou depois do treino, porque nesses dois horários é a hora que os hormônios estão lá em cima, tá naquele pico de hormônios de crescimento, depois do treino ou antes de dormir. Na verdade, enquanto você estiver dormindo é que vai acontecer isso, mas aí você toma antes de dormir, que vai ajudar nessa recuperação e tudo que eu falei enquanto você está dormindo. Escolha um dos dois horários e mantenha ele. Eu gosto de tomar mais antes de dormir, principalmente porque eu utilizo outras coisas durante o dia, whey protein, creatina, BCA, para não ficar muita coisa de uma vez só. Eu utilizo antes de dormir porque eu não tenho nada para utilizar, no máximo uns EMA, então fica mais interessante de utilizar, e é um horário muito interessante, porque é sempre ali que ocorre todas essas liberações hormonais e a recuperação muscular. É ali
que você ganha massa muscular e é ali que você emagrece, enquanto você está descansando. Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se não é inscrito ainda, compartilhar com seus amigos e comenta aí embaixo se você está utilizando, se você está gostando, se você não está gostando, deixa a sua opinião. E galera, quem quiser ser meu aluno, é só clicar nesse primeiro link da descrição e conhecer um pouquinho mais a consultoria online. Beleza? Então é isso aí, valeu, até a próxima.